Aí, eu não sei se vai ter auxílio, se não vai ter auxílio, se vai ser... Tá um pouco atrapalhado esse negócio aí do tio Guedes, vai. Ministro da Economia, Paulo Guedes, cometeu um ato falho hoje, Reinaldo, em um evento no Palácio do Planalto de medidas para produtores rurais. O Guedes começou a falar daquele jeito que a gente conhece aqui, né? Mãozinha no ar, aquela fala rápida, elogiando o governo e o próprio trabalho. Disse o seguinte, Paulo Guedes... O ministro Tarcísio vai vender mais 22 aeroportos. O ministro Rogério Marinho vai terminar as obras que ficaram inconcluídas. O ministro João Roma vai estender o auxílio emergencial. Nós somos um time remando pelo Brasil. Assim que ele falou, Reinaldo, essa extensão do auxílio emergencial virou manchete virou notícia em todo lugar. Só que estava errado. Uma hora depois, a assessoria do Ministério da Economia divulgou uma nota corrigindo Paulo Guedes. Segundo o texto, o ministro quis dizer Auxílio Brasil. E não auxílio emergencial. É que assim. Eu tenho pressa e tanta coisa me interessa, mas nada tanto assim. Lembra da música do Kid Abelha? Que acha uma gracinha. Uhum. Eu tenho aquela coisa linda da Paula Tolha. Eu tenho pressa e tanta coisa me interessa, mas nada tanto assim. É uma espécie assim de um adolescente velho. Né? Vai falando, vai falando, vai falando, vai falando. E, e, e insisto, e, e esse Brasil. E, e, olha tá ótimo esse Brasil aí é o Brasil que vai garantir a reeleição do Bolsonaro provavelmente não é não é isso deve ser porque vai ser esse espetáculo é... essa coisa maravilhosa né? é... autoriza a hora que achar o refrão você põe é, como é que é o corte de energia? É hora de autorizar corte de energia? Né? Vai, tá, tá, vai. É, a partir de hoje, o corte de energia elétrica para famílias de baixa renda, para famílias pobres, voltou a ser permitido no país, ou seja, se não pagar a conta, a luz será cortada. Os bloqueios no fornecimento estavam suspensos desde abril por causa da pandemia. De acordo com a ANEEL, a Agência Nacional de Energia Elétrica, não há previsão de outro adiamento. Diante dessa mudança, algumas concessionárias lançaram planos. Para tentar ajudar. Em São Paulo, a Enel vai adotar uma campanha de negociação de dívidas com parcelamentos em até 13 vezes. Será feito um acordo e a energia não será cortada. Bom, eu espero que pelo menos haja prudência então de propor a negociação. Né? Porque você não tem nenhuma melhora substancial na economia que justifique. Aí, infelizmente, eu sei a situação é dramática. Né? Então, espero que pelo menos haja negociação. Que aí, se assim, se ficar sem gás, se ficar sem luz, se ficar... aí realmente as coisas podem ficar muito difíceis, né?